Rapaziada, é o seguinte, vambora. O de sempre é aquela famosa corridinha, fechou? Faz em grupo de três, velho. Tem que pegar os três vencedores, mano. Vamos pegar um de cada e no final, é os três? Vamos lá, então. A primeira disputa, a chegada é lá. Boa sorte. Três. Dois. Mentira, não vou contar. Ó, lá vai ele, lá vai o corredor. Ó. Cadê o fio? Ué, eu fui primeiro e não peguei o fio. Reina, Na fica minha lá no banco dos tela. classificados. Pode vir, Yoru, Sova e Cypher, por favor. Fica atento que eu posso atirar a qualquer momento. Cypher, chega pra trás, mano. Ó, lá vai o Sovinha. Ei, Sovinha vai ganhar isso aqui. Nova Me parece que tem parabéns. uma vantagem pro Quinze cara do meio, classificados. né, cara? Caralho, tem um bagulho aqui, Mano, eu acho mano. que o do meio é sacanagem isso aí. Só porque É, olha eu tava aqui, na uma frente trapaça. mexendo. Encoste no objeto da parede, por favor. Bota no cano aqui. Tira de frente. Tá, tem. Existe a física, rei. A física existe. Caminha colado na parede. Vai Ah, ter dá que um dar passo só. remake, velho. Infelizmente. Não, é aqui, ó. Mas faz aqui, ó. Faz fora do cano. Faz fora do cano. Calma, ó. Não Carguinha tá no feliz. meio. Viu? Tá lá? Presta bem atenção, hein, gente. Presta atenção. Homem, mano, 15 Parabéns, classificados, homem. parabéns. Obrigado. Todo mundo com a bunda encostada na parede. Presta muita atenção, que eu não vou avisar quando eu for. Ih, cara! Sai da frente, rapaziada, por favor. Não, eles estavam tirando lixo. Sai da frente, porque se atrapalhar a galera aqui. Nuzão, tá Olha, faltando fio cara. na chegada. Ah, pôs o fio! A Reina ganhou. Ah! Yoru ganhou, Yoru ganhou. Tô brincando, A foi a regra é Reina, foi a Reina. clara, a regra é Regra, clara. cara, a Reina passou primeiro. Não Tá, fio, mano, é tá. isso. Agora a corrida é dos três ganhadores, mano. Ô, Sérgio, você não vai correr, não? Aqui eu vou colocar dois fios para saber quem é primeiro, quem é segundo, quem é terceiro. Perfeito. Primeiro, segundo, ok. Beleza, tá todo. Ó, cuidado, tá vendo esse cano? Não pode encostar, homem. Encosta na parede. Galera, tem alguém na frente aí? Ó, se puder sair da frente. Caralho, moço. Esse tá muito malandrinho, mano. Os cara é muito jogo, burro, irmão. Mano. Os cara é muito Cara, o jogo de agora é o seguinte, mano. Esse aqui é o pulinho da morte, mano. O pulinho da morte é o seguinte. Vamos supor que tá todo mundo naquela parede. Eu vou passar uma linha. Vocês têm que ir pulando. O último que sobreviver ganha. Tá. Então vai, Jean, tudo certo aí? Câmera posicionada. Então vamos lá. Então vai, 3, 2, 1, valendo. Eu subi no último, foi sacanagem. Eu subi no último. Carga baixa. Ulti pronta.
primeiro, galera. Então, Yorun em primeiro, Kaiser em segundo, Jack em terceiro. Exato. Vem pra aqui que eu vou explicar pra todo mundo. Ó, vamos lá, rapaziada. Isso aqui é batalha naval. Como que vai funcionar? Eu vou estar em algum lugar aleatório de Brim no mapa. Vocês vão se esconder em algum lugar dentro do Bombeá, tá? O último que sobreviver ganha. É na cagada. Tu vai ter que escolher um lugar aí não que na tua cabeça mexer, que eu não vou estar. Não vale. 10 segundos pra galera se mexer. Beleza? Beleza. Então vai. 1, 2, 3, 8, 9. Abram o céu! Explodir. Galera, quem tá vivo ainda, vocês têm 10 segundos pra se mexer e eu volto pra ultar. 1, 2. Mano, eu acho que eu vou ultar no mesmo lugar. Os caras vão falar, pô, ele não vai ultar no mesmo lugar. 9, 10. Cheguei. Chupa de fogo! Galera, vocês têm 10 segundos pra se mexer. Boa sorte. Vai lá. 10. Ah, vai tomar no cu. Mind games. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Será que de novo? Será que de novo? De novo aqui no canto? De novo aqui no canto? Chupa de fogo! Ah, nossa! Quantos tem vivo? 4? São 4 vivos. É? Não, agora vamos embaixo do céu. Os caras acham que é esperto. Chupa de fogo! Nossa, olha aí. Nossa, God, o top 3 está aqui, hein? O top 3 está aí, agora é saber quem vai ser o vencedor, mano. 7 segundos pra mexer, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, parou. Chupa de fogo! Mano! Pera aí, pera aí, agora! Empate técnico. Acho que é um ponto pra cada, né? Não vai ter jeito. Eu acho que é um ponto pra cada. É um ponto pra cada. Esse bagulho do HP não fica em direito, não. É a mesma coisa do último, só que com o Sova e os Smoke pode usar skill. Pode ser, onde plantar bomba? E se o Brim morrer, e se o Brim morrer, vocês se fuderam. É vai, vai, vai. Fica aqui dentro, fica aí dentro. Vai, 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 vai. Tá acabando esse smoke, esse smoke! Não existe fuga! Olha o seu otário, olha o seu otário! Caralho! Caralho, pera, não, nem tanto, não vai aquela chave, aquela chave! Aquela chave, mano! Eu tenho que achar os smoke, véi! Nu, tá liberado se posicionar na horizontal, tá liberado! Tá liberado? Não existe fuga! Ai! Tá aqui horizontal! Tem dois? Peraí! Não existe fuga! Deixa eu sair, tô bonito! Mais um. Não, não dá, não dá, não dá. Opa, peguei um smoke, peguei um smoke. Peguei um smoke. Ó, oh, outro smoke, ó, oh, outro smoke. Ó, oh, 80. Quem morreu, troca de time. Quem morreu, troca de time. Cara, o Yoru, ele tá invulnerável. Não acertei ele de uma vez, mano. Falta só o homem. Ó, oh, o homem, homem. Peguei, peguei. Os dois vai embaixo do céu e o Nu tenta matar. Vocês têm que ficar desviando aí, boa sorte. Fica pra cá, fica pra cá. Ó, pegou um, um tramou. Ah, não, mano. Ah, vocês estão de sacanagem. Vocês fazem força pra perder, velho. É, olha, é o seguinte, como foi dois empatados em segundo, os dois vão ganhar 2 pontos dessa vez. É, é, exato. Então, o terceiro, quem foi? O homem, né? É. Os caras não optam pra ficar separado, velho. Que doideira, hein, cara? Rapaziada, só um segundo. O nome desse jogo é o EA Brasileiro, mano. Galera, é o seguinte, eu vou voltar aqui e eu vou ficar fazendo gracinha na ult, ó. Andando de bundinha e tal. O cara que me matar primeiro, ele ganha. Lembrando, você não pode se mexer. E é isso. Como que ulta desse boneco? Não, eu aprendi, aprendi. Eu acho que eu aprendi. Aí, ó. Eu sem querer. Olha o que que esse animal fez! Eu acho que eu consegui. Boa sorte, galera. A partir de agora, vocês podem me meter bala aí, ó. Opa!
Foi bom. Tá, Carlinho Cafajeste, um ponto. Nossa, boa sorte, tá valendo já, hein? Essa aí tá melhor. Valendo. Nossa! Ai, velho, que raiva! Ó, falta de atenção de vocês, hein? Opa! Prototype. Ah, não! Nossa senhora! Meu Deus! Mano, eu vou aparecer pra caralho, mano. Caralho, mano. Meteu um ratinho antes pra jogar isso aqui é sacanagem, né, velho? Tá, como que ficou o rank aí? Vou falar o rank. Aqui basicamente, mano, um dá o tiro, aí os caras começam a andar um de costa pro outro, depois um dá outro tiro, os caras viram e se matam, tá ligado? Com a xerife, velho oeste, entendeu? Papum. Aí os caras aí, aí, toma, quer outro! Quer outra! Aí apareceu ó, no feliz aí, ó, que legal, no feliz. Aí, ó, outra rodada, hein, ó, os caras andando de costa, ó lá, o cara de cima, muito foda. Os caras viram, ó, tiro, pina, tiro, tudo, pinou, recarregou, eita porra. O que tá acontecendo, meu Deus do céu? Depois de tudo pra fechar com chave de bosta, o Valorant ainda cai. De novo! Tô fazendo um bagulho de foda. Quando a gente tenta fazer algo legal na Riot, ela derruba a gente. Foda, velho. Tava muito perdido, mano. Só não vi que não quem. Galera, eu vou ter que clicar em sair, velho. Obrigado, você participou, mano. Adeus, rapaziada. Foi uma honra, foi um prazer. Até a próxima. Chora, rapaziada, chora.